Calma, Neto, calma. Tu tirou da boca dela. Tá embaixo, tá embaixo. Tá embaixo. Essa aqui não, do neto era maior. Isso aqui é uma filhota. Calma, menina. Peru, tá muito alto, é? Precisa dar banho assim? Não tem nada a ver com isso. Vai lá. Ai, ai. Os bichos estão comendo muito. Olha a barriga, cara. Para, Neto, para ela. Solta aí, né? Vida. Não me olha, sem vergonha. Toma, safado. Menina ignorante. Menina ignorante. Eu vou tomar uma gelada. Tu tá muito, muito audaciosa, negona. Por que isso? Por que você tá nessa audácia toda? Vai com o papai René. Só soltar a bichinha. Vai. Uf. Na batida. Não. Tá vindo, pode deixar. Minha ficou. Tá engatado. Acho que ela saiu já. Tá vindo. Mas é filhote. E tem. Ih, rapaz, na caída. Avisa lá que foi na caída. Bebe água, olha a varinha do rinco tomando água. Soltou uma garata e agora tá saurada a boca, menino.
Calma, calma. Só fica na areia, né? Quê? Cuidado, passou dentro da tua mão? Não. Levanta rapidão. Epa! Existe vida mais barata. Mas não presta não. Vamos lá, bebê. Calma. Na caída. Agora é com linha de verdade, Johnny. Olha aí, papai. Tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo. Relaxa. Graças a Deus, saiu no saco. Para tirar ele primeiro, pô. Sacanagem, né, pô? Parou o anzol. Pega o boga logo aí. Tira logo ele. Essa carretilha tem um alarmezinho, né, Neto? E aí, galera? Trairão no sapinho. Sapinho. Tá inteiro, não tirou nem um pedaço. Os trairão de novo aí. Bora voltar pra tua casa. Aqui, né? Tem um bichão. É bonita, mano. Boa. E aí, moleque? Neto. Neto. Caralho. Dá uma medida, né, Cris? Porra. Cavalo, mano. Tô no fundo. Bora, Netão. Acho que é que eu pedi pro mais comprar pra mim, que me sacanearam. Bitela de um trairão. Oh, rapaz. Ficou longe pro meu peito. Pensa. Vamos indo pra cá desse jeito. Tá quase quebrando esse esquina aí. Não aguenta por pouco não, que ela já rolou. Ê, garoto! Olha, rapaz. Aí, papai.
Valeu. Ah, pai, linda. Abaixa a vara aí. Olha aí, ó. Tirou o dedo? Bem tirado? Mas é pouquinho, né, olha aí, ó. Focou na bicha aí, ó. Deixa eu dar uma passeada aí dentro. Cuidado. O dente dela é um pouquinho brabo. Vai lá, velho. Solta a criança. Vai, solta ela. Boa, garoto. Valeu, Netão. Show. Varadinho do Jiju. Bora, papai. Não te entrega não, papai, que esse é bruto. Olha a criança. Esse é grande, papai. Toma banho, fela das gaitas. Uhul. Encolhe aí, por favor, te ajudei. Leva essa porra pra lá. Bota pro meio, bota pro meio. Não precisa não, pô. Deixa quieto aqui. Cadê o bolo? Aceita, mano. É uma navezinha. É. Bora voar na nave do Baquara. Aqui, né, pai? Olha lá, ó. Tirou o dedo, papai. Tava de jujeiro, né? Uma nave. Daqui. Traz aqui, papai. Dá bem. Solta mais aflição. Dá mais linha. Não, só dá mais linha pra eu pegar aqui. Não, mas não toca assim na linha, não, pô. Eu noto aqui. Peraí, peraí. Tá, não tá fisgado. Ele tem que abrir a boca pra mim. Aí, ó. Agora vai. Ele não abre a boca. Tá laçado, não. Deixa ele laçado. A gente laça de novo, velho. Porque ele não tá fisgado, não, pô. Tá ali uma criança, tá? Não tem maior, eu acho, né? Tu pegou o maior quanto aqui? Aqui? É. Esse não é isso. Não. Sei. Só peguei o grandão aqui, né? Pode colher, diga. Ou engatou. Vai, dá, tá muito cansado, pô. Ele não abre a boca. Vai. Dá, mano. Ele não abre a boca, não. Eita, cara. Vai o peso aí. Ele aumentou, né? Vai, passa a mão aí. Aumentou, bebê. Ah, papai. Olha lá. Monstro. Monstro, monstro, monstro. O Nadinho já pegou agora. Não foi nada. Olha a largura da criança, meu irmão. O tamanho da cabeça. Olha a câmera, vagabundo. Vai cortar no chão. Tá pouquinho, garotão. O que tá acontecendo aí, mano, velho? Eita, caramba! E Marcão, joga os primeiros beats aí, vê se tira a outra aí que tava aí. Tinha uma maceta, não era, bicho? E a tua é maior, né? Olha o brinde! Faz um brinde aí! Olha o brinde, olha o brinde. Tchim, tchim, papai. Tchim, tchim. Tchim, tchim.
E a gente tá pensando de boga gripe, ó. Aí, ó. É, não. Pode tirar logo elas? Olha aqui, ó. Ei, bora fazer uma foto. Vem pra cá, pô. Olha aí, ó. Aí, ó. Muita gente fala que a pesca esportiva mata o peixe, vai soltar o peixe, vai matar o peixe, mas isso não tem nada a ver, isso é mito. Como você vai ver nessa imagem, eu tinha no mesmo ponto, eu peguei um trairão, ele quebrou minha linha. Aí tá, perdi o peixe. Aí passou, acredito que um minuto, dois minutos, o Nadinho jogou no mesmo lugar e ele conseguiu pegar o peixe que eu perdi. E pela nossa surpresa, quando ele tirou o peixe, o peixe estava com o meu anzol na boca e com o anzol do Nadinho. Ou seja, o peixe não esperou, ele esperou um, dois minutos para voltar a comer. Então, isso é mito. Arrocha, arrocha. Arrocha. Em vez de você ficar pensando nele. Esse mesmo. Sorry for me. Vai, dá o jump. Dá o jump, dá o jump, dá o jump, vai. Ele é Nadinho, ele é estilo Nadinho, preguiçoso. E aí, Edgar? Só de boa? Gato, porra. Deixa o gato na lata. Eita, ela é uma lambança, mano. É tua lista engatada ali. É o teu, pô. Eu te falei que tu ia recuperar a minha, o meu anzol. Ali, ó. Salvamos um trairão, mano. Bicho preguiçoso, mano. Olha aí, eu trouxe aí, sim. Carrega lá. E aqui é assim, galera. É só no músico da musiquinha. É que picão, né, papai? Foca aí, Cris, ó. Recuperamos um trairão. Recuperamos tudo aí, olha. Olha aí, galera. Trairãozinho desse. Com dois anzol na boca. Só tá sendo trairão, Nadinho? Ok. Vai embora, vai com Deus, bebê. Depois tem gente que diz que o bicho ficou uma semana sem comer. Comendo na hora, rapaz. Nossa, trouxe, hein? Lumbo. Bruto, hein, Nadinho? Bonito. Bonito, rapaz. Olha, daqueles que não pula, hein? Muito grande, moçada. Muito grande. Ai, dos montes, hein? Já tá valendo, é? A foto já tá valendo. Já tá valendo a foto. Quer que eu tire, bebê? Ei! Ó, pega teu banho, papai. Ei, eu achei que era menor. Traga aqui, meu primo. Tirar uma fotinho, né? Chique, hein? 8 libras. 8 libras. Olha aí. Tá com saudade. Fazia tempo, né, bebê? Tirar uma fotinha aí? Claro, meu patrão. Olha lá, bad boy. Pega aí, bad boy. Vou tirar uma foto aí já.
Sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui. Sobe na plataforma. Eita, que estão pulando tudo que é canto. Eu não admito. A gente faz um dubleu. Eram elas que estavam ali ontem. Tá aí. Vai, tira ali. Rebaba, tchê. Hane, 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 hane. Dá lá pro Ed tirar umas fotos com ela. Não, mas tem que tirar. Não dá pra tirar lá com o bogo. Aqui. Gatinho aí, ó. Uma foto aqui, moço.